Yeah.
Yeah.
Bem, esses aí são meus dois filhos de Sol. Ele já também. Ele tem a casa dele aberta há muitos anos, de Umbanda, lá na Vacinha. Já busco escolher a minha mão. Ele está com uma obrigação de 5 anos. Se Deus quiser, já vou me dando vida e saúde daqui a 2 anos toda a família dele na casa dele. E essa aqui é o Facafologia. Por incrível que pareça, essa menina vem através da irmã. Ela tocou no costume dele, que é minha filha, foi a primeira pessoa da família dela inteira a entrar na minha casa. E hoje, continuando na minha casa, a família dela toda na minha casa. E ela, o Facafologia, foi a primeira pessoa que eu raspei da família inteira e foi a última a entrar na minha casa. Então, que já, que Oxóssi cubra todos vocês. Axé! Muita paz, muita esperança, tá legal? Vamos chaveira, assim que vamos chaveira, assim.